Eu sou o Chief Marcos Bonfim e hoje nós vamos falar sobre a deputada estadual de Santa Catarina, Ana Caroline Campagnolo. Espero que eu tenha falado o seu nome correto. Ela me deu o privilégio de fazer um comentário no meu Facebook, que eu achei muito bacana. E isso que ela fez, eu publiquei e botei no top do vídeo, né, da apresentação, e mandei meu e-mail para ela para que ela pudesse fazer um vídeo e replicar o que ela disse. Inclusive eu vou ler para vocês o que que ela disse, o que que ela escreveu. Ana Caroline Campagnolo: caramba, colocar uma foto minha, deputada estadual Ana Campagnolo, espero que a pronúncia esteja correta, se não estiver correta me desculpe, como se eu fosse a deputada federal Caroline De Toni, jornalista que não sabe nem quem são os políticos que estão comentando. Bom, deixa eu explicar. Você não sabe o que eu sou, porque eu não sou jornalista. Quem se passa por jornalista é o teu companheiro, amigo de igreja, aquele que é amigo do Espírito Santo, que negocia a te ajudar, é o Kennedy Nunes. Esse sim que é jornalista. Eu não sou jornalista, como você pode ver ali em cima, Chief Marcos Bonfim e policial americano, tá? Então, mas olha, Carolina, faça o vídeo, eu te prometo que eu vou publicar. Eu acho que você tem o direito da réplica, assim como eu tive o direito da réplica de um comentário de um coronel que na época ele era comandante em Balneário Camboriú, um canalha, mentiroso, sonso, prevaricou. E no próximo, esse vídeo não vai parar por aí não, que eu vou mostrar mais em relação ao tópico que eu vou falar, porque você como deputado estadual, você tem a responsabilidade de fazer leis para o povo, e não para a polícia militar, beneficiando a corporação. Você tem que fazer leis para o povo que funcione. E os maus policiais, os canalhas, vocês têm que botar na cadeia. Tem que mudar as leis, fazer as leis serem que canalhas, como esse que eu vou te mostrar aqui, tem que estar na cadeia. Aliás, o seu esposo foi promovido a capitão. Nada melhor do que ser amigo do Bolsonaro, não é mesmo? Mas vamos lá. Então tá aí, gente. Essa é a Ana Carolina, ela gosta de arma. E esse é o vídeo que eu já postei várias vezes, que me revoltou e me revolta até hoje, principalmente do final do vídeo, além dessa tentativa de homicídio contra um casal comerciante, né? Um casal que estava no trabalho, dentro do seu estabelecimento, sendo atacado, ofendido e quase assassinado por esses dois canalhas policial. E o pior, com o apoio do coronel de Itajaí. Você é de Itajaí, não é, minha mana? E o seu marido pertence ao batalhão de Itajaí? Isso nós vamos descobrir também. Mas vamos lá. 773. Mas aqui eu quero que vocês prestem bem atenção nessa foto. Vou colocar duas fotos para vocês e vou passar o vídeo para que vocês possam ter a dimensão do crime que esses bandidos fardados cometeram. Estão agora na corporação, bom, estavam, atendendo o telefone. Não sei se eles agora colocaram em outra cidade para eles continuarem praticando crimes. Então você veja bem a expressão dessa senhora. É uma comerciante de 34 anos, a sua filha de 16 anos estava presente, estava do lado, e seu marido, enquanto isso, sendo agredido por um outro policial. A foto desse policial é da Adair de Oliveira. Povo de Santa Catarina, se você vê a Adair de Oliveira, prepare a cama e bote a cama para funcionar e saia correndo, porque ele é perigoso. Então, outra foto tá aí. Ele, além de estrangular ela, essa senhora, é Beatriz o nome dela. Ele, não satisfeito com a mão, ele pega o pepper spray, coloca dentro da sua boca e nos olhos. E durante a agressão policial, ele puxa ela pelo cabelo, joga ela pelo chão, ela fica roxa. E eu vou mostrar o vídeo, eu coloquei o vídeo aqui agora, maior, para que vocês possam ver melhor e ouvir essa tentativa de homicídio. Vamos lá. 773. Tá morando onde, Jadson? Ali no final da rua. Show de bola, nós vamos lá na tua casa. Ô, xerife, vai chegar ali. Vai chegar a ocorrência ali. Já finalizei? Claro.
estava entrando, ele não chegava. A senhora acha ruim o trabalho da polícia, senhora? Antônio César de Oliveira, 42 anos, comerciante, é o marido dela. Vou explicar pra senhora. Só um minutinho. Ele não deixa ela falar. Tinho, deixa eu falar. Só um minutinho, deixa eu falar. Não, pode falar, querido. Só um minutinho, deixa eu falar. Não, só um minutinho, deixa eu falar. Pode falar, problema. A polícia militar em situação de flagrante. Eu tô mandando tu pegar a polícia militar em situação de flagrante. Você não é lei. A polícia. Você tem que ter outra sensação pra mim. Como que é teu nome? César. Ô, como que é teu nome? Deixa eu explicar para vocês terem ideia. Eles tiveram uma ocorrência anterior a essa, em que prenderam um suspeito na frente do negócio dela. Aparentemente, o que eu li na reportagem, que ela pediu para que não ficasse na entrada do negócio dele. Aí, depois que acabou a atuação dele com o traficante, eles decidiram entrar e fazer essa agressão, violação de tudo que você possa imaginar e tentativa de homicídio. Me parece, mas foi antes, né? Será que eles fizeram treinamento com a Polícia Rodoviária Federal, asfixiação? Ainda bem que eles não estavam com o camburão, porque senão era capaz de colocar ela no camburão e jogar uma bomba lacrimogênea dentro do camburão para matar. Mas a técnica foi um pouquinho suave. Uso progressivo da força, assim como o coronel diz, e a representante dos praças de Santa Catarina, que é uma mulher. Ô xerife, ô xerife, ô senhora, ei, tá sendo tudo filmado, tá? Tá sendo tudo filmado. Ei. Ele agride ela primeiro. Puxa pelo cabelo. Essas técnicas de abordagem da Polícia Santa Catarina quando lidar com a mulher. Braço pra trás. Vai apagar. O PM Adair Oliveira começa a estrangular ela. Um braço pra trás. Calma. Deixa eu trabalhar. Mãe, braço pra trás. Deixa eu matar tua mãe. Braço pra trás. Pronto. Deixa eu trabalhar, guria. Eu quero matar tua mãe. Vem pra cima de mim. Vem pra cima de mim, valentão pra caralho. Quer fazer força, tu acha que a polícia é o quê, seu idiota? Você quer fazer seu idiota? Esse é o tratamento a um comerciante, um casal de comerciantes, que tem o seu negocinho aberto. Esse é o tratamento VIP da Polícia Militar do Estado de Santa Catarina, apoiado pelo seu coronel comandante local de Itajaí e usando uso progressivo da força. Isso nunca foi uso progressivo da força em lugar nenhum no mundo. Mas em Santa Catarina, sabe como é que é? Aliás, tem influência. 773. Bom, aí tá mais ou menos uma foto e tá a foto aí da deputada com foi promovida a capitão. Deputada, vamos lá, deixa eu fazer uma pergunta pra você. O que que você fez nesse caso em favor do povo de Santa Catarina? Você é deputado estadual, você deveria ter pelo menos uma CPI. Ah, que CPI? Para com isso. CPI é só pra Petrobras. É, que CPI? Polícia Militar, CPI? Não, que. Meu marido agora é capitão, foi promovido. Nada melhor do que ser da linha dos amiguinhos de Bolsonaro, que a promoção vai mais rapidinho. E você gosta de arma, né?
Engraçado. Mas quando eu coloquei aquela foto, foi por causa dessa foto aí que você tava com camisinha do Bolsonaro. Deixa eu te dizer uma coisa. Ou você é muito sem vergonha, ou tu não vale nada, ou você se passa de anjo de luz. Aquele que está na Bíblia, você sabe como é que é, né? Porque o Bolsonaro disse que quem é do PL, do Centrão, não sou eu que estou dizendo, não. São ladrões, são corruptos, são safados, são canalhas. E você agora está no PL? Como é que pode isso? Qual é a moral que você tem? Mas eu quero que você volte naquele caso. O seu marido, na época, era tenente. Ele era o supervisor desses dois policiais em Itajaí? Deixa eu te fazer mais uma pergunta. Você concorda com o uso progressivo da força, que é uma falácia, é uma mentira? Você concorda que os dois policiais mentiram para o promotor de justiça? Você concorda que agora estão atendendo o telefone ganhando quase 6 mil reais por mês? É. Não teve punição para eles. Tinham que estar na cadeia. Cadeia. Tentativa de homicídio. Carolina. Se sinta à vontade de você responder o meu vídeo. Pode fazer, que eu publico aqui na minha, no meu Face e no meu YouTube. Pode fazer. Na íntegra. Eu posto na íntegra. Agora eu vou te avisar mais uma coisa. Isso não vai ser o primeiro vídeo, não. Eu vou mostrar outro vídeo de quanto é tão agressivo a Polícia Militar do Estado de Santa Catarina com o povo. E você não está fazendo nada pelo povo de Santa Catarina. Nada! A mão fez, casou com um capitão. Segunda vez, né? E você é contra o divórcio, não é isso mesmo? Tá certo. Estou aguardando a sua resposta e o seu vídeo. Como eu te prometi, te mandei meu e-mail para que você mandasse o seu vídeo para eu publicar. Vai ter mais vídeos sobre você e sobre a polícia de Santa Catarina. Ah, e vai ser exposto mais uma vez, aquele coronel mentiroso, canalha, cínico, que prevaricou. Você vai entender no próximo vídeo. Que Deus possa abençoar o Brasil. É isso aí, gente. O Bolsonaro chamou eles todos de canalha, mentirosos, corruptos. Se gritar Centrão, não fica meu irmão. Pois é, são todos sem vergonha. Não tem vergonha na cara, não tem dignidade, não tem respeito por si próprio. E agora defende Bolsonaro, estão no PL, no Centrão. Vai entender. Que Deus possa abençoar o Brasil. E se você quer mudança, a mudança começa em cada um de nós. Tchau, tchau.